apresentação em PowerPoint, os serviços estão a tentar disponibilizar essa apresentação, mas vamos dar então início à nossa audição. Só para fazer as devidas apresentações, o ICNF está aqui representado pelo seu Conselho Diretivo, pelo seu Presidente, Nuno Banza, pelo Vice-Presidente do Conselho Diretivo, Paulo Salsa, e pelo Vogal do Conselho Diretivo também, Nuno Sequeira. A todos, muito obrigado pela vossa disponibilidade. Passando a apresentar, logo ao vosso lado está o Grupo Parlamentar do PSD, o CDS irá intervir via Skype, depois temos o Grupo Parlamentar do PCP, do Bloco de Esquerda, que requereu esta adição, e o Grupo Parlamentar do Partido Socialista. O PAN também vai fazer a sua intervenção via Skype, aguardemos pelo menos. Só para fazer aqui o introito e a devida apresentação, nesta primeira ronda, ou seja, a nossa grelha de tempos hoje, é composta por duas rondas. Numa primeira ronda é dado a palavra ao Grupo Parlamentar do Bloco de Esquerda, que requereu a vossa presença, para apresentar o requerimento, solicita a vossa presença. Depois é dada a palavra aos nossos convidados, têm cerca de 10, 15 minutos para responder às questões formuladas. Volta a ter a palavra o Grupo Parlamentar do Bloco de Esquerda para colocar as questões, conjuntamente com todos os outros grupos parlamentares que têm também 5 minutos para colocar as questões, e voltará a ser dada a palavra de mais de 10 a 15 minutos para responder às questões de todos os grupos parlamentares. Depois, se os senhores deputados assim entenderem, iremos fazer uma segunda ronda, que é apenas de 2 minutos por cada grupo parlamentar ou por cada deputado que se inscrever, melhor dizendo, e depois é dado novamente a palavra, consoante o tempo que foi disponibilizado, para responderem às questões formuladas. E para não perdermos mais tempo, irmos ganhando aqui tempo nesta audição, enquanto preparamos a possibilidade da apresentação por PowerPoint. Mais uma vez, bom dia a todos, e então o Sr. Deputado Ricardo Vicente, em nome do Grupo Parlamentar do Bloco de Esquerda e como requerente, tem a palavra. Muito obrigado. Obrigado, Sr. Presidente. Em primeiro lugar, um obrigado aos responsáveis pelo ICNF pela disponibilidade para nos estarem aqui hoje a prestar esclarecimentos. O Bloco de Esquerda propôs a audição do Sr. Presidente do ICNF a 4 de dezembro de 2019, no mesmo dia em que foi notícia o relatório global de auditoria aos planos municipais de defesa da floresta contra incêndios e os respectivos planos operacionais municipais da autoria do Tribunal de Contas, onde consta, entre outras conclusões, que estes planos serviram essencialmente para suprir uma obrigação legal, em vez de ser garantia para preparar e implementar uma estratégia municipal de defesa da floresta contra incêndios. Aparentemente, muitas das medidas previstas não tinham correspondência com os meios disponíveis, nem com a realidade do território em causa, dos concelhos. As conclusões no mesmo sentido foram tiradas pelo Observatório Técnico Independente num estudo que, por coincidência, foi publicado também em dezembro de 2019, onde os investigadores verificaram que as metas estabelecidas no Plano Nacional de Defesa da Floresta contra Incêndios, que acolhem os planos municipais, como todos sabemos, falharam sistematicamente entre 2006 e 2019 e, incompreensivelmente, perante esse falhanço permanente, as linhas de ação nunca se adaptaram na busca de melhores resultados para mudar esse cenário em que consecutivamente se falharam as metas estabelecidas. Sendo o ICNF responsável pela emissão de pareceres vinculativos sobre os planos municipais de defesa da floresta contra incêndios, planos esses sobre os quais se debruça o Tribunal de Contas, era importante que possamos ser aqui esclarecidos sobre como é que o ICNF emitiu pareceres sobre estes planos,
e que, aparentemente, estão desadequados para a realidade e como é que esta situação se arrastou durante anos. E questionar também sobre quando o ICNF emite um parecer favorável, se verifica previamente a capacidade de execução ou a sua adequabilidade ao território em causa em relação a cada município. De que forma o ICNF monitoriza a aplicação dos planos municipais? E que medidas tomou o ICNF após o relatório do Tribunal de Contas e o parecer do Observatório Técnico Independente para mudar a situação e como é que pretende avaliar a sua eficácia das medidas em aplicação? E, por fim, porque vamos ter uma audição com o Secretário de Estado da Administração Interna e com o Ministro do Ambiente, questionar se o ICNF, porventura, tem carência de meios para responder àquilo que são as necessidades, as medidas previstas nestes planos municipais e o papel do próprio ICNF, e se essa carência de meios existe, que recursos considera estar em falta para responder com a melhor urgência à situação em causa. Obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. E então, agora passo a palavra ao Sr. Presidente do ICNF para responder às questões formuladas. Bom dia, Sr. Presidente, Srs. Deputados. Muito obrigado pelo convite. É sempre um prazer vir à Assembleia da República. Eu penso que já terei dito isto várias vezes, que sempre que sou chamado aqui à Assembleia, porque eu entendo que, aliás, nós entendemos que é determinante que nós possamos partilhar toda a informação que existe na administração pública, designadamente nos organismos, para que seja claro para todos o que é que acontece nos organismos da administração, quais são as medidas que são tomadas, quais são as circunstâncias que estão presentes e porque é que são tomadas as decisões que são tomadas. Eu tentarei nesta curta intervenção deixar aqui algumas notas que nos parecem relevantes. E se calhar sendo mais pragmático ainda às perguntas concretas que o Sr. Deputado Ricardo Vicente colocou, eu diria o seguinte. Em primeiro lugar, o ICNF partilha, como certamente os seus deputados terão conhecimento, partilha diariamente com uma lista muito expressiva de umas dezenas de milhares de destinatários a informação permanente que é disponibilizada no sistema de gestão integrada de fogos rurais. Nós disponibilizamos por e-mail e eu faço referência a esta disponibilização de informação porque foi uma das questões colocadas foi porque é que o ICNF não respondia ao Observatório Técnico Independente. Eu quero dizer que ainda no ano passado foi disponibilizado ao Observatório Técnico Independente o acesso a essa informação e, portanto, toda a informação, o ICNF tem como princípio congregar no sistema de informação toda a informação que detém nesse sistema e foi disponibilizado ao Observatório toda a informação que o ICNF tinha e foi criado um acesso para que o Observatório pudesse aceder a toda essa informação. Depois eu queria também dizer que, a propósito de uma tomada de posição do Observatório relativa ao ICNF em meados de agosto, nós, a 19 de setembro, escrevemos ao Observatório disponibilizando o ICNF para reunir com o Observatório e recebemos como resposta de que seriam propostas algumas datas alternativas para realizar essa reunião. Até hoje, nós nunca recebemos a proposta das datas para a reunião entre o Observatório e o ICNF. Okay? Não obstante esse facto, no início do mês de janeiro,
voltámos a disponibilizar ao Observatório mais um conjunto de informação, designadamente uma série de links para bases de dados e para sistemas, onde temos alojada a informação, essencialmente a informação georreferenciada, sobre todos os dados que temos disponíveis relativos aos incêndios rurais. Portanto, eu gostava que os seus deputados tivessem esta informação, ela é factual e portanto, com isto o que eu quero deixar bem claro é que, o ICNF está completamente disponível para falar com todas as entidades. 2, partilhamos toda a informação produzida, aquela que é pública, aquela que está disponível, e portanto toda a informação que está concluída, naturalmente teremos alguma dificuldade em disponibilizar a informação que está a ser produzida ainda, mas toda a informação que está disponível nós partilhamos, e portanto temos essa informação toda disponível e partilhamos com toda a gente. Okay? Depois, e portanto em relação à partilha de informação, é isto que eu gostava de dizer. Depois, em relação aos planos municipais de defesa da floresta contra incêndios. Para enquadrar as declarações que eu fiz, dizendo, a quando da publicação da auditoria do Tribunal de Contas, que eu aproveito para deixar aqui claro que eu na altura disse algo que não passou na comunicação social, é uma circunstância que eu não consigo explicar, e eu comecei por dizer o seguinte: o ICNF está muito satisfeito com a auditoria do Tribunal de Contas. Porque todas as auditorias nos ajudam a melhorar. O presidente do ICNF hoje não se pode desligar da função que teve durante 6 anos na Inspeção-Geral da Agricultura, do Mar, do Ambiente e do Ordenamento do Território, onde foi responsável diretamente por centenas de auditorias. E, portanto, a posição do presidente do ICNF é de que a intervenção do Tribunal de Contas é muito importante para garantir que todos os organismos da administração pública cumprem devidamente as suas funções. E eu sei que isto não passou na comunicação social, mas foi esta a primeira coisa que eu disse em relação à auditoria do Tribunal de Contas. Eu depois também disse, como os senhores deputados sabem, que naturalmente, por uma razão que se depende com o método da auditoria, acontece não apenas com o Tribunal de Contas, mas com todas as entidades da auditoria, a auditoria é datada no tempo e refere-se a um período no tempo. E o que aconteceu foi que esse período foi entre 2015 e 2017. E quando eu disse que a realidade atual já não tem nada a ver com aquilo que era a realidade que foi auditada, os deputados vão perceber facilmente porque é que eu disse isto. E eu disse isto pelo seguinte: nós hoje, à data de 30 de abril, que é a data mais próxima que fazemos os balanços, e eu aproveito para dizer que o ICNF tem no seu site disponível a lista atualizada mensalmente com todos os planos municipais que estão eficazes e em vigor e todos aqueles que não estão. E à data de hoje, nós temos 3 municípios sem plano: São João da Madeira, Porto e Amadora. Temos 68 municípios com plano que não está eficaz ou atualizado, designadamente 5 deles que são mais antigos: Passos de Ferreira, Ferreira do Alentejo, Castro Verde, Santa Maria da Feira e Espinho. Sendo que, no caso de Ferreira do Alentejo, Castro Verde e Espinho, já houve parecer do ICNF sobre um plano, portanto, formalmente o plano já existe, ele ainda não está eficaz. E depois há 63 outros municípios com planos desatualizados. E destes 63 municípios com planos desatualizados, eu gostava que retivessem, por favor, este número. Há 34 planos, ou 34 municípios, que têm os planos desatualizados com um prazo superior a 150 dias. Na verdade, o que eu estou a dizer é que destes 63, há 34 têm uma média de atraso face à atualização do plano de 235 dias. E depois há 29 municípios, cerca de 50 a 50%, um pouco mais, que têm menos de 100 dias de atraso em relação ao prazo final da vigência do plano.
E tem uma média de 70 dias de prazo. Estamos a falar de prazos, de planos com prazos de 5 anos. Okay? Porquê é que eu disse que a realidade não era, não se podia comparar? É que em 2017, a 30 de novembro de 2017, também tínhamos, aí na altura tínhamos 5 municípios sem plano, e tínhamos 44 municípios sem plano eficaz. Mas a média de atraso era de 1.299 dias. Isto significa que os planos já não estavam em vigor a uma média de 1.299 dias. Isto a 30 de novembro de 2017. Mas se reportarmos ao período imediatamente anterior, ainda em 2017, a 31 de maio, houve, entretanto, 23 municípios que atualizaram o seu plano entre 31 de maio e 30 de novembro. Portanto, antes dos eventos de 2017, de junho e de outubro, e depois dos eventos de 2017, de junho e de outubro, houve 23 municípios que atualizaram. Portanto, a 31 de maio eram mais 23 municípios, além dos 44, que não tinham os seus planos, o plano eficaz. E a média de atraso de atualização destes planos era 1.326 dias. São cerca de 3 anos e meio, para além dos 5 anos do prazo de vigência. Reparem, senhores deputados, que eu disse-vos hoje que a média de cerca de metade dos planos que não estão em vigor hoje tem um atraso de 70 dias, comparados com os 1.326 de atraso face à atualização que existia em 2017. Portanto, a razão pela qual eu disse que a situação não se pode comparar à situação que se vivia entre 2015, 2016 e 2017, quando o Tribunal de Contas se debruça sobre os planos, é que efetivamente os planos estavam muito desatualizados e estavam desatualizados com prazos longuíssimos, quase tanto como a sua própria vigência, que é em média de 1.825 dias, 5 anos. E, portanto, esta é a razão pela qual nós dissemos isto. Também é verdade que o ICNF dá para si no início do plano e acompanha a execução nas comissões municipais de defesa da floresta contra incêndios. Não será certamente alheio também a este facto a circunstância de o Governo ter decidido aplicar sanções às autarquias que não tenham planos municipais de defesa da floresta contra incêndios eficazes. E, portanto, o que acontecia no período anterior é que, não obstante, no início o ICNF dar o parecer sobre esse plano, os planos ultrapassarem a sua vigência e alguns, em muitos casos, com períodos longuíssimos depois do fim do seu prazo, não havia qualquer consequência para que isso acontecesse ou para que houvesse a reversão da situação. E, portanto, o que mudou também foi que agora há uma consequência direta para os municípios que não... Terminando, dizendo que... E, portanto, o ICNF faz um acompanhamento próximo nas comissões, dá um parecer inicial, mas há aqui uma questão que é muito relevante, que é preciso perceber. Os planos municipais são isso mesmo. São responsabilidade dos municípios, quer a alocação dos recursos, quer o seu acompanhamento. Sendo que, como é sabido, o ICNF, através do Fundo Florestal Permanente, paga anualmente o funcionamento de mais de 200 gabinetes técnicos florestais municipais ou intermunicipais, que têm precisamente como objetivo, e é dinheiro dos contribuintes, que têm precisamente como objetivo garantir, por um lado, a implementação das medidas do plano e depois o acompanhamento técnico. E, portanto, eu não sei se respondi cabalmente às perguntas do Sr. Deputado. Peço desculpa pelo tempo, mas eu penso que ficou clara esta questão. Desculpe, Sr. Presidente.
Muito obrigado, Sr. Presidente, pelos esclarecimentos prestados às questões colocadas pelo requerimento do parlamentar do Bloco de Esquerda. E vamos agora, depois desta primeira fase, dar início à segunda fase, que tem uma intervenção de 5 minutos por cada grupo parlamentar, e começamos naturalmente pelo grupo parlamentar requerente, que é o Bloco de Esquerda, e por isso mesmo, para esse efeito, tem a palavra o Sr. Deputado Ricardo Vicente. Muito obrigado. Muito obrigado pelo esclarecimento. Peço-lhe mais alguns esclarecimentos. Um é que me defina o que considera o ICNF o plano eficaz, quando diz que alguns dos planos municipais não eram eficazes e por isso necessitavam da sua atualização. Depois, há duas perguntas que não me respondeu, que têm que ver com que medidas tomou o ICNF após o relatório do Tribunal de Contas e o parecer do Observatório Técnico Independente. E a outra é se considera o ICNF ter falta de recursos para o acompanhamento e o delineamento destes planos, ou se são os gabinetes técnicos municipais que estão em falta nessa capacidade para que os planos passem a ser execuíveis e respondam àquilo para o qual estão previstos. Sobre as atualizações dos planos municipais, eu relembro que há também legislação que decorreu, que foi publicada em 2018, já posteriormente ao período de estudo do Tribunal de Contas, e há um despacho do Secretário de Estado das Florestas, o 443-A de 2018, que diz que o Plano Municipal de Defesa da Floresta é objeto de monitorização através da elaboração de relatório anual pelo município, a apresentar à Comissão Municipal de Defesa da Floresta, que deve remeter até 31 de janeiro do ano seguinte ao ICNF. A questão que faço é se estes relatórios de monitorização estão a chegar ao ICNF, quantos municípios enviaram este relatório ao ICNF até ao passado mês de janeiro, referentes ao ano de 2019, se está o ICNF em condições de informar hoje esta comissão dos concelhos que cumpriram com esta exigência. Três meses depois do término desse ano, que avaliação faz o ICNF dos relatórios e do trabalho dos municípios? Os relatórios deram origem a alguma recomendação do ICNF que tenha sido implementada na sequência do seu envio? Isso nos pode dar algum exemplo concreto disso? Arganil, por exemplo, um concelho muito afetado pelos incêndios em 2017. O Plano Municipal de Defesa da Floresta contra Incêndios teve parecer positivo do ICNF e foi aprovado em Assembleia Municipal em junho de 2018. Está o ICNF disponível para partilhar com esta comissão o relatório enviado por este concelho referente ao ano de 2019? E para o concelho de Condeixa Nova, também do distrito de Coimbra, concelhos de Alijó e Mursa, do distrito de Vila Real, todos com planos municipais aprovados em meados de 2018, alguns com incêndios grandes em 2019, está o ICNF disponível para partilhar com esta comissão os relatórios enviados por estes municípios referentes ao ano de 2019? Sobre as mudanças que ocorreram desde 2017, período a que se reporta o relatório do Tribunal de Contas, segundo dados do ICNF do passado mês de março, dos 308 concelhos, 151 têm planos municipais aprovados entre 2014 e 2016. Figueiró dos Vinhos, Leiria, Marinha Grande, para dar exemplo de alguns concelhos muito afetados pelos incêndios de 2017, mas em 2019 houve o grande incêndio de Mação e o concelho de Mação tem um plano municipal que data de 2015. Houve mudanças que ocorreram a nível da adaptação dos planos municipais? Que mudanças é que ocorreram desde então nestes casos concretos? É que ao nível dos planos municipais, se eles se mantêm os mesmos, eu questiono-me se são os mesmos ou não, ou se houve algum outro tipo de mudança na sua execução. Segundo os mesmos dados do ICNF, atualizados no passado mês de março, apenas 75 municípios têm atualmente os planos municipais de terceira geração,
como parecer vinculativo. No seu entendimento, por que motivo, dois anos depois da publicação, a legislação ainda da publicação destas medidas, só 24% dos municípios concretizaram esta atualização para a terceira geração? Que medidas está o ICNF a implementar para que a situação relatada pelo Tribunal de Contas não se repita nesta terceira geração? Em 2017, os incêndios rurais consumiram mais de 500 mil de hectares, maioritariamente matos e povoamentos florestais. Foram consumidos dezenas de milhares de hectares da responsabilidade do ICNF, entre as quais a Mata Nacional de Leiria. O Governo convidou um conjunto alargado de investigadores a constituir uma comissão científica que produziu várias recomendações que até hoje nunca tiveram resposta do Governo nem do ICNF a respeito da sua aceitação e da sua calendarização. Recentemente, também um especialista da ONU lamentou o estado de abandono em que as matas litorais se encontram. A Assembleia da República aprovou em dezembro uma recomendação ao Governo que propõe a calendarização de todas as medidas necessárias para a reconstrução das matas litorais num plano de reflorestação de longo prazo. Deixo-lhe assim três questões. O ICNF já recebeu alguma instrução do Governo neste sentido, da sua calendarização? O ICNF já respondeu aos membros da Comissão Científica para a Recuperação das Matas Litorais a respeito da aceitação ou não das muitas dezenas de propostas que os mesmos formularam após o convite do Governo e que estão disponíveis em relatório no site do ICNF, eu bem sei, mas falta a sua aceitação ou não e a sua calendarização. E sobre as propostas do Observatório do Pinhal do Rei, que emitiu também um parecer com propostas concretas, nomeadamente a realização de uma conferência para a qual convidaria todos os membros da Comissão Científica a apresentar esses resultados e que, tanto quanto sei, essa proposta não chegou a ter resposta e, portanto, gostaria de ver essas questões esclarecidas. Muito obrigado. Obrigado, Sr. Deputado, por as suas questões que colocou. E agora peço que se junte a nós do Grupo Parlamentar do Partido Socialista, o Sr. Deputado Joaquim Barreto, que presumo que esteja em Braga, no seu círculo eleitoral. Bom dia, Sr. Deputado. Bom dia, Sr. Presidente. Não sei se me está a ouvir. Tem a palavra, Sr. Deputado. Estamos a ouvir. Estão-me a ouvir? Condições. E tem a palavra, Sr. Deputado. Muito obrigado. Bom dia mais uma vez. Bom dia, Sr. Presidente. Bom dia, Sr. Presidente do ICNF e demais vogais do Conselho Diretivo, caras e caros colegas. Nós hoje estamos aqui nesta audição ao ICNF a analisar e a avaliar um requerimento do Bloco de Esquerda referente a, digamos, a 30 de novembro de 2019, onde, em concreto, e indo diretamente ao assunto, o Bloco de Esquerda refere que uma auditoria do Tribunal de Contas constatou que os planos municipais de defesa de floresta contra incêndios, que eram aprovados pelos municípios e que têm que ser validados pelo ICNF, que eram apenas documentos formais e que não traduziam aquilo que eram as necessidades práticas. Viemos a saber posteriormente que esses planos municipais de defesa da floresta contra incêndios reportavam só uma data anterior, isto é, a data que é entre no tempo 2015-2017. E, portanto, já tempos passados. De qualquer forma, antes de entrar propriamente na questão, digamos, que do objeto deste requerimento, era bom que nós situássemos aquilo que é os objetivos e aquilo que é a ação do Observatório. O Observatório faz, e naturalmente falo bem, procurando avaliar tudo que está ligado à intervenção no setor florestal e as outras ações concretas, e emite os seus pareceres, procura referir o que no seu entender está bem, o que não está, mas neste caso em concreto, nós hoje, dizia o Bloco de Esquerda no seu requerimento que muitas vezes lhe seria sonegada a informação, e nós o que verificamos pela intervenção do senhor Presidente do ICNF e também pela intervenção do nosso colega deputado do Bloco de Esquerda, não há qualquer queixa de que da parte do Estado, da Administração Central, lhe tenha sido reportada
qualquer queixa referente à disponibilização de dados. Mas o senhor presidente do ICNF não deixou de referir que tem procurado no dia-a-dia prestar informação, partilhar essa informação, inclusivamente referiu a criação de uma base de dados, o que permite que tudo aquilo que é as suas intervenções estejam disponíveis para poderem ser avaliadas. Relativamente à auditoria do Tribunal de Contas, reportando só aos incêndios de 2017, e que essa auditoria é do tempo, do período que vai de 2015 a 2017, eu gostaria também de dizer o seguinte. Nós, efetivamente, temos, e eu disse na última audição, quando o Observatório apresentou o seu relatório, que no que concerne aos incêndios de 2017, foi uma tragédia, que todos sabemos o que aconteceu e que, naturalmente, não estava tudo bem. Se estivesse tudo bem, não tinha acontecido essa situação. E nós devemos aprender com os erros, refletir sobre as situações e naturalmente, procurar encontrar as melhores soluções. E tendo em conta isso, tendo em conta o que acabei de referir, nós hoje, segundo a informação que nos prestou o Sr. Presidente do ICNF, aquilo que são os planos municipais de defesa floresta contra incêndios, e é bom que fique claro que estes planos são da responsabilidade dos municípios com a envolvência de várias entidades. Não é só os municípios, são outras entidades que incluem bombeiros e incluem também outros organismos. E que hoje, procurando fazer a comparação entre o que se passava em 2015 ou 2017 e o que está hoje a acontecer, é que há uma... Eu tenho informação de que os planos municipais de defesa floresta contra incêndios, há um conjunto de planos aprovados, validados, isto é, deu-se um passo muito importante e o senhor Presidente do ICNF já o referiu e que, naturalmente, neste momento só há 3 municípios sem plano, e 103 são desatualizados, o que se pressupõe que os outros estejam já numa situação de aprovação com informações que temos. Também foi referido pelo Sr. Presidente e procurando responder ao Sr. Deputado do Bloco de Esquerda, que ele pergunta-lhe o que é que já fizeram, o que é que já se fez relativamente ao passado. O Sr. Presidente do ICNF referiu também muito bem que hoje o Governo decidiu aplicar sanções a quem não cumpre. Portanto, já há uma decisão que vai nesse sentido. E não nos podemos esquecer também que uma das maiores conquistas do 25 de Abril foi a autonomia de poder local. E, portanto, o Governo está-se a munir daquilo que tem, dos mecanismos que tem à sua disposição para, naturalmente, responsabilizar e penalizar os municípios que não cumprem. E referiu também ainda bem o Sr. Presidente do ICNF que a elaboração dos planos é da responsabilidade dos municípios. Há os gabinetes técnicos florestais que são da responsabilidade, são geridos pelas câmaras, mas que são pagos pelo Estado, portanto aí também há um apoio do Estado para que os planos sejam bem elaborados e, portanto, nós temos vindo a assistir de ano para ano, tem ardido cada vez menos áreas e que há uma efetiva melhoria e temos a aprender, e como disse o Sr. Presidente muito bem, uma auditoria que seja feita com a ponte de críticas, deve haver da nossa parte uma atitude de humildade e de responsabilidade, procurando corrigir o que não está bem e para que se faça melhor no futuro. É isso que também eu senti das palavras do Sr. Presidente do ICNF. E depois falou-se da parte dos planos eficazes, o Sr. Deputado do Bloco colocou esta questão. Eu queria aqui dizer o seguinte, e referiu até que o caso de Mação, que tinha um plano aprovado e que isto continua a haver incêndios. Pelo facto de um plano estar aprovado e o plano ser o melhor plano, há um conjunto de fatores que, em certos momentos, podem implicar que o incêndio tenha grandes dimensões. Basta a época, basta os ventos, esses fatores todos são determinantes para a proporção que um incêndio pode ganhar quando está, digamos, a desenvolver-se. E, portanto, nós não podemos fazer uma relação direta só entre bons planos
e aquilo que é a dimensão do incêndio, ou a existência de um incêndio mesmo. Portanto, há que ter em conta que, em primeiro lugar, verifica-se que o ICNF não sonegou ou não está a dar a informação necessária ao Observatório Técnico Independente. Em segundo lugar, que está a ser feita uma boa monitorização dos planos municipais de defesa e floresta contra incêndios, já temos ganhos, e que, inclusivamente, o Governo decidiu fazer esse acompanhamento com mais proximidade e até, se necessário, como se verificou, com sanções. Portanto, desta audição constata-se que o ICNF está a cumprir e o Observatório também está a fazer o seu trabalho. E muito obrigado, Sr. Presidente. Obrigado, Sr. Deputado. Muito obrigado pelas suas questões e por a sua apresentação. E tem então agora a palavra o grupo parlamentar do PSD, e por isso peço ao Sr. Deputado João Moura que intervenha. Muito obrigado, Sr. Presidente. Cumprimentava o Sr. Presidente do CNF, a restante equipa, cumprimentava os demais colegas. Estamos aqui, parece-me que, fazer uma análise dos municípios que têm planos, que têm bons planos, e parece-me, pelas intervenções que ouvi do Partido Socialista e também do ICNF, que há aqui uma tentativa, e corrijam-me se estiver enganado, de desresponsabilizar o papel do Estado e dizer que, se alguma coisa correr mal, será da responsabilidade dos municípios, porque os planos estão mais ou menos eficazes. Mas, como uma das conclusões, ou o principal que se pode retirar da conclusão do Tribunal de Contas, que dizia que os planos serviram essencialmente, ou servem essencialmente, para suprir uma obrigação legal. E parece que, mais uma vez, é isso que estamos aqui a fazer hoje. É tentar, cada um de nós, desresponsabilizar a nossa obrigação, e o ICNF, e o Estado, e os partidos políticos com assento na Assembleia da República, dizendo que, se está no papel, se está no plano, então devemos estar tranquilos, porque as coisas, tendencialmente, para o futuro, não se vão repetir face àquilo que foram as catástrofes, principalmente no ano de 2017. Importa, pois, levar em conta aquilo que, nesta conclusão do Tribunal de Contas, de que o que é que nós efetivamente estamos a fazer para preparar e implementar a estratégia, neste caso municipais, de defesa da floresta contra incêndios. E parece-me a mim que o ICNF, para além da tutela que tem das parcelas do Estado, mas hoje vamos tentar ir um bocadinho mais além daquelas que não são do Estado, daquelas que são dos privados, e conhecer um bocadinho aquilo que é o território nacional. O território nacional que continua, grande parte dele, sem cadastro, portanto, sem sabermos a quem pertencem as parcelas, que parcelas são, e depois continuamos com um conjunto, que um país, muito particular no seio da União Europeia e mundialmente, que é um país de minifúndio, em que dois terços das parcelas em Portugal são de minifúndio, e metade das parcelas em Portugal são florestais de minifúndio. E, portanto, parece-me a mim que, dos diferentes planos que possamos aprovar, possamos fazer, de floresta contra incêndios, que devemos ter em linha de conta aquilo que é a nossa realidade e aquilo que são os nossos fatores. Os nossos fatores de risco elevadíssimo, porque somos num clima mediterrâneo, que em determinadas alturas do ano, com a carga combustível existente, com o tipo e natureza da floresta existente em Portugal, ainda por cima floresta abandonada, que da desertificação de grande parte do território nacional levou a que a floresta esteja no estado em que está. Eu ouço, vezes sem conta, apesar do esforço que nos foi tentado aqui relatar, e que nos foi dito da parte do ICNF, que há 200 técnicos espalhados por este país fora, suportados pelo Fundo Florestal Permanente, que dão apoio às autarquias, aos municípios e às comunidades intermunicipais. Mas parece-me a mim que tem havido, possivelmente, uma falta de linha condutora, de falta de estratégia, de orientação de quem os tutela. Porque esta falta de estratégia nacional leva a que, por exemplo, haja iniciativa privada, ou pública, ou mista,
de tentar agregar estas parcelas, e não falo só das ZIFs, porque houve aqui uma iniciativa de antigamente as ZIFs havia uma necessidade de agregar 750 hectares, agora já são 500, mas mesmo 500 hectares numa área de minifúndio, há aqui uma complexidade muito grande para quem a está a tentar executar. No meio de tantas parcelas, tantos proprietários, ainda por cima alguns deles que nem se sabe quem são porque não há o tal cadastro, e o que é que o ICNF pode fazer relativamente a isso? Eu acho que pode fazer muito mais que aquilo que tem feito. Como, por exemplo, no município de onde eu sou oriundo, demorar 571 dias para dar uma resposta de uma ZIF, ou da criação de uma ZIF, parece-me demasiado tempo. Como parece demasiado tempo, ou inoportuno, aquelas que são as ZIFs que demoraram tanto a constituir, deixá-las ao abandono e não lhes dar aqui um incentivo, não dar o tal incremento àqueles que são os funcionários que são suportados pelo Estado e que estão sob a tutela dos municípios, mas dizer-lhes que vamos incentivar a fazer um bocadinho mais e melhor. E, portanto, parece-me que isto são da parte do município, e aquilo, a última coisa que devemos fazer é colocar aqui várias entidades do Estado, de poderes do Estado, ao nível intermédio, ou seja, qual for, do ICNF ou os municípios, pôr aqui uns contra os outros. Aquilo que me vão dizendo da parte dos municípios é que, geralmente, o ICNF demora muito a responder às solicitações que eles têm. Mas, Portugal tem os seus instrumentos de ordenamento de território. E nos seus instrumentos de ordenamento de território há um que diz que é a área florestal. E, portanto, se o país assume que tem uma área florestal, deve dar orientações sobre o que é que deve querer sobre essa área florestal. Vejamos, sempre que há uma catástrofe da dimensão daquela que tivemos em 2017, na cabeça de cada um de nós surge sempre uma oportunidade de pensar e dizer o que é que vamos fazer agora, como é que vamos corrigir. Bem, a grande oportunidade é que quando há uma vasta mancha florestal, como aconteceu em 2017, que desaparece, o que é que nós podemos fazer para inverter aquilo? O que é que esteve na causa? Já sabemos, como dizia o Sr. Deputado do Partido Socialista, que os ventos, o clima, as alterações climáticas estão aí, tudo tem as suas interferências. Mas o que é que nós, enquanto ação humana, podemos fazer? Por exemplo, na reflorestação, dizemos sempre, ah, não, as nossas espécies resinosas são as grandes causadoras, porque são mais atritas ao fogo. Não, então vamos, nos planos que vamos definindo, e tem que ser de cima para baixo, não pode ser um município cada um isoladamente, tem que ser de cima para baixo dizer, não, vamos dar aqui um parecer em que há determinadas faixas que vamos ter espécies folhosas, por exemplo, mas para isto tem que haver uma estratégia. Não podemos andar aqui, definitivamente, e com isto termino, a dizer, bem, estamos descansados, os municípios, uns têm, outros não têm, agora já temos muito mais planos, portanto vamos cruzar os braços e está tudo resolvido. Disse. Muito obrigado, Sr. Deputado João Moura. Tem então agora a palavra o Grupo Parlamentar do PCP, e para o efeito, Sr. Deputado João Dias, tem a palavra. Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Presidente, Srs. Deputados, cumprimentar também o Sr. Presidente do ICNF e a equipa que o acompanha e agradecer os esclarecimentos que aqui nos prestou. Deixou-nos já aqui algumas preocupações, nomeadamente o que tem a ver com a aprendizagem com os erros. Quero começar precisamente por aí, Sr. Presidente. De facto, nós temos um Plano Nacional de Defesa da Floresta contra Incêndios que nunca foi concretizado, e quero desde logo questionar qual é a apreciação que o ICNF faz relativamente ao Plano Nacional de Defesa da Floresta contra Incêndios. Seria fundamental que fosse avaliado este Plano Nacional de Defesa da Floresta contra Incêndios para que depois possamos, avaliando, reformulando e executando, porque aquilo que o Sr. Presidente aqui nos trouxe foi, de facto, dados muito preocupantes, relativamente aos planos municipais. A verdade é que houve um comportamento reativo, e infelizmente o país é assolado com grandes incêndios de uma forma periódica e já cíclica, que têm sido cada vez mais persistentes, mas a verdade é que houve incêndios onde havia planos atualizados, ainda este ano houve incêndios em Mação, este ano, aliás, em 2019, os incêndios de Mação, Vila de Rei, com planos atualizados. Portanto, é importante avaliar, reformular e ajustar e perceber como é que, em que medida é que eles estão a ser concretizados, mas isso nunca foi feito. Nunca foi avaliado, nunca foi concretizado o Plano Nacional de Defesa da Floresta contra Incêndios. Vamos passar para um plano nacional, para um plano de gestão integrada de fogos rurais, sem ter avaliado o que é que ficou mal, o que é que correu mal e o que é que correu bem. E isso seria muito importante ter sido feito. E não foi feito, porque isso iria descobrir, pôr a descoberto as responsabilidades dos governos que têm responsabilidades naquilo que foi os incêndios que foram acontecendo. Porque é a política, são as opções políticas que têm sido levadas a cabo.
Portanto, qual é a razão? Porquê é que não foi feita essa avaliação e porquê é que não é concretizada essa avaliação e como é que podemos aprender com os erros se não fazemos esta avaliação? Quero avançar para perguntas mais concretas, nomeadamente no que tem a ver com as medidas de gestão da defesa e defesa da floresta, relativamente ao plano de fogos, ao plano de fogo controlado. Nós entendemos que o uso de fogo controlado é uma medida muito importante, não só minimiza o risco de incêndio, como também traz benefícios, nomeadamente no que tem a ver com criar zonas de pastoreio, de zonas de alimentação da caça, até criando zonas de abertura no mato, que permite a alimentação de animais e outras funcionalidades que são importantes. Estão identificados no Plano Nacional de Defesa da Floresta contra Incêndios 261 mil hectares, de área potencial de intervenção de fogo controlado. Existe destes 78 mil são classificados como prioritários e a questão que lhe quero fazer é qual é a extensão que vamos sujeitar este ano ou que já está trabalhada nesse sentido em termos de fogo controlado e saber que meios humanos e materiais é que estão ou estiveram ou vão estar alocados para desenvolver este plano de fogo controlado, que nos parece ser importante concretizar. Relativamente aos recursos humanos do ICNF, nós temos a informação ainda do Orçamento do Estado, portanto o Orçamento do Estado entrou em vigor em 2020, em março de 2020, e quero-lhe questionar, senhor Presidente, como é que estamos em termos da contratação. Aliás, qual é o quadro de pessoal, sendo certo que o mapa de pessoal no proposto para 2019 são de 1.626 trabalhadores, qual é o atual número de trabalhadores que o ICNF tem? Porque, sejamos honestos, é precisamente uma das maiores dificuldades com que o ICNF se debate é com a necessidade de recursos humanos. Estão previstos no Orçamento do Estado contratualizar 75 assistentes operacionais, 100 técnicos superiores e 260 sapadores florestais, um total de 435. Nós, pelo aquilo que avaliámos, há a redução do número de pessoal relativamente ao mapa anterior de 2019, aquilo que é perspectivado para 2020. Aquilo que gostaria de saber é quantos trabalhadores estão a ser contratados, quantos é que vão ser contratados, quantos é que se vão reformar, qual é o atual número no efetivo do ICNF em termos de trabalhadores. Pinhal de Leiria. Senhor Presidente, foi aprovado na Assembleia da República uma resolução do PCP dirigida e acompanhando até uma petição em defesa do Pinhal do Rei. O PCP propõe uma verba para medidas de recuperação da Mata Nacional, para atividades de reflorestação, de gestão da floresta, investimento em meios técnicos e humanos, propõe também criar um portal eletrónico, propõe que sejam realizados os concursos para dotar o ICNF de meios humanos e materiais, até colocámos neste projeto de resolução, que foi já aprovado em 13 de novembro de 2019, um processo de classificação da Mata Nacional como reserva da biosfera da Unesco, a criação do Museu e da Estação Laboratório Nacional para a Mata Atlântica, enfim, até a criação da estrutura orgânica de acompanhamento da reflorestação, que é fundamental. É fundamental. Aquilo que coloco é qual é o ponto de situação relativamente à concretização do plano de limpeza e preservação e reflorestação e reordenamento da valorização do Pinhal de Leiria, e nomeadamente no que tem a ver com a contratação de trabalhadores, com a necessidade de dotar esta mata de meios humanos e técnicos necessários e adequados. Para terminar nesta fase, quero lhe questionar sobre a fitossanidade da floresta portuguesa, nomeadamente, até designadamente, no que tem a ver com a processionária e com o nemátodo. De facto, a fitossanidade na floresta portuguesa é, neste momento, uma situação muito complexa, é um problema que nunca mais acaba, Sr. Presidente, e é preciso que haja uma resposta. O PCP, no Orçamento de Estado para 2019, foi aprovado a criação da Rede Nacional de Pragas de Floresta, na Floresta Portuguesa. Até, no âmbito do ICNF, seria quem iria fazer a gestão desta Rede Nacional de Monitorização de Pragas, que deveria ter sido publicado até final de 2019 um relatório, através do ICNF, dando conta da dimensão, do que é que existe, dos dados relativos à monitorização. Isto é fundamental para que dar resposta a este problema que é tão gritante e tão problemático, nomeadamente a fitossanidade. Eu quero
questionar, Sr. Presidente, é qual é a apreciação que faz do atual estado de fitossanidade da nossa mata, da floresta portuguesa, nomeadamente também quais foram os recursos financeiros alocados para a instalação desta rede, o que é que está desta rede, o que é que existe e, em termos deste tal relatório que deveria ter sido publicado até o final de 2019 e que nós não conhecemos, mas se ele existe, gostaria de ter pelo menos dados, que orientações é que eles nos dizem e que medidas a implementar. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado. Peço então agora que se junte a nós, também por via digital, a Sra. Deputada do Parlamento do CDS-PP, Sra. Deputada Cília Meireles. Está nos ouvindo? Olá, bom dia. Obrigada. Tem a palavra, Sra. Deputada. Muito obrigada. Queria começar por cumprimentar a todos, em particular ao Sr. Presidente do Instituto da Conservação da Natureza. E neste momento já as principais perguntas lhe foram feitas. Eu gostava, contudo, de perceber o seguinte. No relatório da auditoria do Tribunal de Contas, aquilo que, para além dos detalhes sobre os quais já foi abundantemente questionado, aquilo que se percebe é que a grande crítica é que estes planos são demasiado teóricos, eu diria que são demasiado burocráticos. Aliás, o relatório diz que os planos são aprovados com atraso, só porque a lei a isso obriga, têm reduzido valor acrescentado na defesa da floresta, as pessoas responsáveis têm um diminuto compromisso na sua execução e não existem mecanismos de monitorização e avaliação dos resultados. Portanto, no fundo, aquilo que diz o Tribunal de Contas é que estes planos municipais de defesa da floresta contra incêndios, que são a grande defesa do país contra incêndios, porque obviamente o território e o território local têm que ser salvaguardado por quem está mais próximo pelos seus municípios, o que o Tribunal de Contas diz é que estes planos são burocráticos, desculpa a expressão, são para inglês ver e têm pouco a ver com aquilo que depois pode ser feito na realidade para proteger o território contra incêndios. Já nos disse que alguns destes dados estão desatualizados. O que eu queria perceber é, em relação ao que é descrito neste relatório, e que não me oferece dúvidas, eu gostava de saber qual é a sua posição e que medidas é que foram tomadas para corrigir esta situação, para que nós possamos ter planos que de facto sejam eficazes, porque mais do que importante do que ter um papel ou do que até o cumprimento das obrigações legais mais burocráticas, do meu ponto de vista, é o cumprimento da obrigação legal de prevenção contra os incêndios. E, portanto, o que eu gostava de perceber é, deste ponto de vista muito prático, o que é que foi feito para que os planos sejam mais eficazes e menos burocráticos. E gostava também de saber, nesta matéria, uma das coisas que também diz o Tribunal de Contas é que depois de aprovados os planos, não se percebe como é que as câmaras monitorizam ou não monitorizam as medidas que ficam a cargo das entidades públicas e privadas envolvidas e não sabem dizer qual o grau de execução financeira do plano. O Tribunal de Contas reconhece que há medidas executadas, mas não são de forma integrada e não há uma monitorização sistemática. Eu gostava de saber se o Instituto da Conservação da Natureza, que certifica as medidas constantes do plano da ação, sabe como é que está a ser feita esta monitorização. E, por último, ao ICNF, o Tribunal de Contas pediu maior cuidado na legalidade, na qualidade e legalidade dos planos e que seja publicada no seu site informação correta e completa sobre os planos, incluindo os períodos de vigência. Eu gostava de saber se o Instituto vai cumprir esta recomendação do Tribunal de Contas. Muito obrigada. Muito obrigado, Sra. Deputada. Então, e por último, tem agora a palavra o Grupo Parlamentar do PAN. Peço às... Não temos o Sr. Deputado Cristina Rodrigues. Está na audição com o Sr. Ministro. Muito bem, então está concluída assim esta primeira ronda. Eu, antes de dar a palavra ao Sr. Presidente do ICNF, pergunto aos grupos parlamentares se pretendem uma segunda ronda. Como sabem, temos 2 minutos aqui por deputado. Se pretendem ou não uma segunda ronda ou se esperam para os esclarecimentos do Sr. Presidente do ICNF. Se me permite. Sim, tem a palavra o Sr. Deputado Ricardo Vicente. Eu aguardava o esclarecimento e, na sequência desse esclarecimento, pode ou não haver necessidade de. Muito bem, era precisamente isso que pretendia ouvir. Muito obrigado, Sr. Deputado. Então,
dada agora a palavra ao Sr. Presidente do ICNF para responder e tecer comentários às questões formuladas por grupos parlamentares. Tem a palavra, Sr. Presidente. Sr. Presidente, muito obrigado. Srs. Deputados, muito obrigado pelas vossas perguntas. Eu talvez começasse por dizer o seguinte. Deve ser muito difícil que eu consiga responder com profundidade e com detalhe às perguntas todas que me foram formuladas. Eu farei um esforço, mas gostava de dizer que, ainda que eu não consiga responder a alguma coisa aqui, nós não deixaremos nenhuma pergunta sem resposta. Portanto, comprometemos-nos a responder ou por escrito, ou em reunião, se os deputados queiram diligenciar junto do ICNF, ou em alguma questão em concreto que entendam útil, que o ICNF deva partilhar mais informação, ou com mais detalhe, nós daremos toda a informação. Muito obrigado. Sr. Presidente, desculpe interrompê-lo, mas é só porque é oportuno. Relativamente à apresentação que pretendeu disponibilizar aos seus deputados, não foi possível tecnicamente, uma vez que está a ser transmitido pelo canal Parlamento e estamos com alguns seus deputados por via Skype, não foi possível ter mais instrumento. Mas se o Sr. Presidente pretender, pode deixar no serviço da Comissão. Sim, e o serviço da Comissão farão muito chegar bem a todos os grupos parlamentares muito esse PowerPoint. Sim, senhor. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Presidente. É o que faremos. Desculpa ter interrompido. Não, eu é que agradeço a nota do Sr. Presidente, dando nota de que partilharemos toda a informação que temos disponível. Eu penso que talvez seja útil agrupar as perguntas para ser mais objetivo, até porque algumas perguntas repetiram-se, e portanto, se concordarem, eu farei isto em três momentos. Um primeiro momento sobre os recursos do ICNF. Eu diria o seguinte: não, o ICNF não tem os recursos necessários, não tem os recursos necessários que precisava para dar uma resposta cabal. E, de facto, os seus deputados seguramente que bem sabem isso, porque foi aprovado, precisamente aqui na Assembleia da República, o reforço de 100 técnicos superiores, 260 bombeiros, sapadores florestais e 75 assistentes operacionais para aquilo que nós designamos como o Corpo Nacional de Agentes Florestais. E o facto de não ter esses recursos necessários não é em si mesmo uma surpresa, os deputados bem sabem isso, tem naturalmente consequências. Uma delas, como disse o Sr. Deputado João Moura, é que há um prazo que não nos honra de resposta a muitas coisas. E nós temos, objetivamente, dificuldade em responder a muitas das solicitações que temos. Quer dizer, sabemos bem que há pessoas que esperam meses e anos por consultas médicas, sabemos que... Quer dizer, eu sei que, Srs. Deputados, não é assim muito simpático que eu venha para aqui queixar-me de que o ICNF não tem todos os recursos que o país não tem, portanto o ICNF vive num país que é este que nós conhecemos. Mas pronto, mas isto não é nenhuma desculpa, é mesmo uma realidade. Eu posso dizer que nós estamos a fazer, como sabem, esta direção do ICNF entrou há cerca de um ano e numa reestruturação orgânica, e essa reestruturação orgânica teve como consequência criar uma nova estrutura do ICNF, quer nos serviços centrais, quer nas regiões. E um dos trabalhos que nós temos estado a fazer e que esperamos concluir a breve trecho é precisamente a reestruturação da forma como o ICNF trabalha. Para os seus deputados terem consciência, o ICNF, apesar de ter neste momento 1480 e... não quero mentir, e para não vos mentir vou dizer o número exato, 1479 efetivos, tinha em 2015 1220. Mas tinha na soma dos organismos que o antecederam, a Autoridade Florestal Nacional e o Instituto da Conservação da Natureza e Biodiversidade, mais de 1500. E, portanto, houve efetivamente uma redução significativa de recursos do Instituto durante um conjunto, num período de tempo, que agora se está a tentar recuperar. E, portanto, sim, precisamos de mais recursos. O que é que estamos a fazer? Eu diria que estamos quase a refundar um organismo da administração pública, porque os senhores deputados vejam que o ICNF, com a dimensão que tem,
com dezenas de portas abertas no país, com a necessidade que tem de estar tão próximo das pessoas, porque tem que estar no mundo rural, tem que estar junto aos municípios, tem que conseguir dar resposta, tramitava os seus documentos em papel. Tramitava os seus documentos em papel. E, portanto, nós estamos a criar um sistema de gestão de informação agora, em 2020, para que o Instituto da Administração Pública possa passar a ter um sistema de gestão de informação onde integre todo o conjunto de informação que gere e, portanto, que saiba os prazos de resposta, os processos que estão abertos, quais são as necessidades mais prementes e urgentes. E, portanto, nós estamos objetivamente a fazer algo que nunca foi feito antes. E, portanto, em termos de recursos, eu gostava de dizer que é isto. O que é que estamos a fazer? Para evidenciar ou para resolver algumas das questões que se colocam, uma das coisas que estamos a fazer é colocar os serviços centrais a dar apoio às regiões. E, portanto, nós temos um número significativo de pessoas na Avenida da República, dirão os seus deputados, não é na Avenida da República que se gere a conservação da natureza e a floresta. É verdade. Mas é na Avenida da República que o Instituto tem há vários anos quase 300 trabalhadores dos mil e tal que tem. E, portanto, o que estamos a fazer é a pôr os serviços centrais a dar apoio às regiões. Nós temos regiões onde não temos um biólogo, por exemplo. Nós temos regiões com dezenas de concelhos em que nós precisamos de acompanhar todas as comissões municipais de defesa da floresta contra incêndios. E aqui eu ligo à segunda parte, que é planos municipais de defesa da floresta contra incêndios, o que é que estamos a fazer, o que é que está a ser feito, que é diferente. Vamos ver. O Sr. Deputado João Moura não está, mas eu gostava de dar esta nota, porque acho que é relevante ficar registada. Nós não nos estamos a desresponsabilizar, antes pelo contrário. Aquilo que estamos a fazer é precisamente assumir a nossa responsabilidade. É dizer que os representantes do ICNF vão às comissões municipais de defesa da floresta contra incêndios, acompanhar a execução dos planos e acompanhar a execução dos programas operacionais municipais, onde são fixadas as medidas concretas que devem ser concretizadas para cumprir os objetivos dos planos. E participamos em todas as comissões municipais de defesa da floresta contra incêndios. E damos parecer sobre todas as circunstâncias que nos são requeridas. Temos um trabalho a fazer para acompanhar, monitorizar em detalhe todas as medidas dos planos. Como sabem, foi a partir de 2017 criada a estrutura de missão e depois constituída a Agência para a Gestão Integrada de Fogos Rurais. Penso que o Sr. Engenheiro Tiago Oliveira será ouvido, ou terá sido já ouvido nesta comissão, a propósito desta matéria. Portanto, ele poderá dar mais nota, porque essa competência passou a ser uma competência da AGIF, mas nós continuamos a acompanhar aquilo que são a nova proposta de Plano Nacional de Gestão Integrada de Fogos Rurais. E, percebendo a referência que o senhor Deputado faz sobre o Sr. Deputado João Dias faz sobre o Plano Nacional de Defesa da Floresta contra Incêndios, eu penso que neste momento aquilo que é verdadeiramente relevante é nós conseguirmos ter uma estrutura que seja que dê resposta às necessidades prementes dos municípios e dos cidadãos, porque, como sabem, o Estado gera uma percentagem muito pequena da floresta portuguesa, muito, muito pequena. Somos provavelmente o país da União Europeia que menos área florestal pública tem. E, portanto, existe objetivamente uma dificuldade de, tendo em consideração aquilo que é a estrutura de propriedade, e o inventário de estrutura de propriedade revela isso, há objetivamente uma dificuldade em intervir. Há uma dificuldade grande. Apesar do apoio que o Estado disponibiliza através do ICNF para que a constituição das IFs, das UGFs e das EGFs, Unidades de Gestão Florestal e Entidades de Gestão Florestal, apesar do apoio, inclusivamente apoio financeiro que disponibiliza, é verdade que é difícil mobilizar os proprietários. Mesmo disponibilizando apoio financeiro. É difícil mobilizar os proprietários. Esta circunstância não é uma circunstância diferente, nem é alheia àquilo que se passou no mundo rural. O mundo rural sofreu um processo de abandono que lhe foi muito duro, que lhe foi muito negativo, muito prejudicial. E uma parte desse abandono sente-se na necessidade que nós temos de ter interlocutores, designadamente nos proprietários, que estejam apenas disponíveis para integrar, por vezes,
estruturas de gestão conjunta e nem isso muitas vezes é possível. Não obstante, o Estado disponibilizar apoios para as associações de produtores florestais ou para a constituição de entidades de associativas, é muito difícil conseguir mobilizar os proprietários. Desde logo, muitos deles não sabem quem são. Mas mesmo aqueles que sabem, muitas vezes é difícil. Hoje em dia, nós corremos o risco, e eu deixava aqui um apelo, nós já hoje corremos o risco das pessoas não quererem investir na floresta, porque têm medo, porque acham que investir na floresta é perder dinheiro. Não só porque a floresta tem um problema de rentabilidade, que é conhecido, que leva depois à opção, muitas vezes, por espécies de crescimento rápido, ou espécies cujo retorno é mais curto, e, portanto, muitas vezes acaba por gerar esse tipo de dinâmica, mas também é verdade que este fenómeno dos incêndios é um fenómeno que afasta as pessoas do investimento na floresta. E, portanto, é algo que nós temos que conseguir, inverter. E, portanto, temos acompanhado de perto, com técnicos do ICNF, aquilo que é a execução dos planos municipais de defesa da floresta contra incêndios, os planos operacionais municipais, e esse acompanhamento tem sido, eu diria, de uma forma muito premente, com um grande esforço para estarmos presentes na generalidade dos fóruns onde o ICNF tem assento. Mas também estamos a fazer outras coisas. Eu passo já para a compreendente das matas do litoral, para dar alguns números em concreto, que eu penso que os deputados conhecem, mas que eu gostava de dar. Mas nós estamos a fazer um conjunto de outras coisas. Nós estamos designadamente a instalar uma faixa de interrupção de combustível num investimento de vários milhões de euros de dinheiro dos contribuintes, onde estamos a instalar milhares de hectares por todo o país numa rede que os senhores deputados conhecem seguramente, a rede das FIC, e que temos 7 lotes ativos espalhados pelo país, onde estamos a instalar, eu depois deixarei a apresentação onde eu tinha aqui algumas imagens para os senhores deputados verem, que, independentemente de serem terrenos públicos ou privados, como provavelmente os seus deputados sabem, as faixas de interrupção de combustível foram delimitadas, foi criada uma estrutura para a instalação de faixas de interrupção de combustível no país todo, e, independentemente de serem terrenos públicos ou privados, nós estamos a instalar as faixas de interrupção de combustível. E, portanto, estão a ser criadas, está a ser criado, do ponto de vista estrutural, uma maior capacidade do país se defender da possibilidade de haver grandes incêndios ou incêndios com grandes proporções ou com grande impacto negativo nas pessoas e nos bens. Também é verdade que nós publicámos este ano a Carta de Prevenção Conjuntural, a Carta de Perigosidade, uma carta adicional de prioridades de vigilância, e toda essa informação está publicada, foi partilhada com os parceiros, com as entidades parceiras do Sistema de Gestão Integrada de Fogos Rurais, designadamente com a GNR, e vamos avançar também, mais uma vez, com todas as ações que tínhamos previstas para a proteção, na perspectiva daquilo que é a competência do ICNF, de integrar conhecimento na ação das entidades, nas ações de vigilância, nas ações de primeira intervenção. Estamos a apoiar as autarquias, criámos 34 novas equipas de sapadores florestais com financiamento do Estado e a constituição dessas equipas, que têm um apoio, como sabem, de 40 mil euros por ano, teve adicionalmente a entrega de viaturas novas para dotar essas equipas de meios, que custam mais de 50 mil euros cada viatura. Estamos a falar de um investimento de mais vários milhões de euros. E, portanto, estamos continuamente a investir na melhoria do sistema, no aumento da capacidade de resposta. E em concreto na Mata do Rei, no Pinhal do Rei, temos um conjunto muito diversificado de coisas feitas. Sendo que eu queria dar duas notas prévias. A primeira é que a generalidade das considerações ou recomendações que foram feitas pela comissão constituída de cientistas, pela comissão constituída para o Pinhal do Rei pelo Governo, foram consideradas naquilo que foram os planos de intervenção definidos e que estão partilhados na internet e que foram inclusivamente já enviados os links aos senhores deputados
para as matas, a Mata Nacional de Leiria, a Mata de Pedrógão, a Mata do Urso, as Dunas de Quiares, as Dunas de Vagos, as florestas, os perímetros das Dunas de Cantanhede e das Dunas do Pinhais de Mira. Foram integradas, mas eu próprio estive presente numa reunião do Observatório do Pinhal do Rei, para a qual eu fui convidado pelo Sr. Presidente da Câmara da Marinha Grande. Desculpe, Sr. Presidente. Desculpe, senhor, já. Eu próprio fui convidado pelo Observatório para estar presente numa reunião do Observatório, na qual eu partilhei toda a informação que o ICNF detinha sobre a intervenção. Tem sido feita uma intervenção extensa. Há uma nota, eu para concluir, Sr. Presidente, eu peço desculpa do tempo que demorei, mas eu gostava só de concluir com esta nota. É muito violento para todos nós olhar para aquilo que é a realidade hoje do Pinhal do Rei. É sim, senhor. Não há, ninguém escamoteia esta realidade. Herderam quase 9 mil dos 11 mil hectares do Pinhal do Rei. E isso é um drama nacional. Nós estamos a fazer um conjunto vasto e diversificado de ações, de intervenções e de investimento que depois darei nota em detalhe, enviaremos os números em concreto dos investimentos, da execução, dos hectares intervencionados, das localizações georreferenciadas, de tudo isso partilharemos sem qualquer problema toda a intervenção que estamos a fazer, aquela que é feita por voluntários, aquela que é feita pelos serviços da administração, aquela que é contratada fora, partilharemos isso tudo sem qualquer problema. Há uma nota que eu gostava de dar, Sr. Presidente, para terminar, eu peço desculpa de me alongar, mas eu preciso dizer isto, que é, nós precisamos do apoio também dos senhores deputados para que se perceba uma coisa muito relevante. Aquilo que nós perdemos no Pinhal do Rei é perdido a uma escala que não se compadece com a escala que nós gostávamos de repor. Nós perdemos décadas de crescimento de floresta. Não vamos conseguir nos próximos 2, 3, 4, 5, 10 anos repor a paisagem, repor o valor, a importância, o património que nós perdemos com o incêndio do Pinhal do Rei. Porque a escala da floresta não é essa. E nós não conseguimos fazê-lo. É muito difícil explicar às pessoas que nós tínhamos um património genético de sementes em muitos daqueles territórios que temos que deixar à regeneração natural. E temos que conduzir essa regeneração natural. Porque aquelas são as sementes das espécies, naquelas espécies, dos indivíduos mais adaptados àquela realidade. E, portanto, nós não vamos conseguir replantar todo o Pinhal do Rei. Ficou claro, e tem mesmo concluído, Sr. Presidente. E, portanto, peço desculpa, precisamos mesmo que este seja um discurso que toda a gente se consiga apropriar. Não estamos a enjeitar as nossas responsabilidades, nem a dizer que não vamos fazer aquilo que temos para fazer. Mas há uma coisa que nós não vamos conseguir fazer, Sr. Presidente. É repor no prazo que nós gostávamos, ou que todas as pessoas gostavam, o património que se podia. Obrigado. Peço desculpa. Muito obrigado, Sr. Presidente. Estou-lhe a pedir que abrevie, porque vamos ter uma nova ronda. Já temos inscrições por parte do grupo parlamentar do PSD e, como tal, vamos ter uma segunda ronda. Por isso, eu peço a todos os senhores deputados que se queiram inscrever, fazer o favor de chegar nota disso à mesa, para coordenarmos aqui as várias intervenções. E então, para o efeito, já nesta segunda ronda, como sabem, com uma intervenção mais reduzida de apenas 2 minutos, tem a palavra o Sr. Deputado João Gomes Marques, do Grupo Parlamentar do PSD, que foi o primeiro a fazê-la para o efeito. A palavra, Sr. Deputado. No botão verde. Não. Tem a palavra, Sr. Deputado. Já há algum tempo não venho a esta sala. Muito obrigado, Sr. Presumi Presidente. Presumi que era precisamente essa a razão. Cumprimento o Sr. Presidente do CNF e a sua equipa. E pretendia aqui fazer duas ou três questões, ou pôr duas ou três questões, umas de âmbito mais geral, outras de âmbito mais local. E, embora o colega João Dias, do Partido Comunista, já o tenha feito, mas quero, de alguma forma, também sublinhar.
Não sei se o Sr. Presidente teve a oportunidade de responder, que eu, entretanto, na viagem do gabinete até aqui, não ouvi, de facto, a sua resposta. Mas tinha a ver com a questão do fogo controlado, que nos parece, de facto, muito importante no processo de defesa da floresta contra incêndios e que, portanto, não sabemos, de facto, o que é que está feito nesta matéria a nível nacional, nem sabemos, Sr. Presidente, se aos novos credenciados pelo ICNF, se de facto corresponde um aumento substancial também da área onde esta técnica foi aplicada. Também gostaríamos de saber qual é que foi a área intervencionada e a previsão até 31 de maio no que diz respeito ao cumprimento da rede secundária e das faixas de proteção das aldeias e das faixas de proteção também ao longo das vias de comunicação. E gostaria aqui também de deixar uma questão, Sr. Presidente, é que estas limpezas, digamos assim, estão a ser feitas por corte raso. Eu não sei se tecnicamente é a melhor solução, parece-me que não. Parece-me que este corte raso, para além dos prejuízos económicos que pode causar, não sei se futuramente trará grandes vantagens para aquilo que se pretende, que é a contenção do fogo. Porque não havendo nenhum tipo de espécies arbóreas, as espécies herbáceas crescem de uma velocidade tal e com uma intensidade tal que se tornam, de facto, ainda mais perigosas do que era antes de se terem feito esses cortes rasos. Para além, naturalmente, de todos os protestos por parte de proprietários, que viram assim os seus terrenos, portanto, invadidos, passa a palavra, por estas técnicas, e daí não terem nenhum tipo de rentabilidade no futuro. Parece-me que o Estado aqui deveria ou comprar, ou expropriar, ou, quando faz estes cortes, portanto, nestas zonas, respeitar a lei dos afastamentos das copas e replantar ou plantar nestas zonas, nestes terrenos, espécies que sejam resistentes, que sejam resilientes ao fogo. Senhor Presidente, ainda gostaria também de lhe colocar mais duas questões. Uma, diretamente ligada a estas limpezas, tem a ver com os prazos. Em anos como este ano, Sr. Presidente, de facto o Governo teve o bom senso de adiar, portanto de prorrogar os prazos, mas em anos como o ano 2020, não é? Estabelecer prazos como 15 de março, desculpem, é de quem não conhece o terreno, é de quem não conhece o território. Porque se se fizerem limpezas até 15 de março, vão-se ter que fazer novamente limpezas em abril, vão ter que fazer novamente limpezas em maio, e os proprietários e as autarquias, portanto, os organismos não têm, de facto, recursos financeiros para poder fazer este tipo de trabalho. Última questão, Sr. Presidente, e peço a sua condescendência. É relativamente, portanto, às áreas ardidas em 2017. Há planos de reflorestação para estes terrenos ou vamos continuar a assistir à regeneração natural completamente desordenada e não como aquela que eu sei que está a ser feita no âmbito do Pinhal do Rei, no Pinhal de Leiria? Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado. Então, tem agora a palavra, em nome do Grupo Parlamentar do Bloco de Esquerda, o Sr. Deputado Ricardo Vicente. Obrigado, Sr. Presidente. Algumas questões que gostaria de ver esclarecidas. Uma é, desde quando é que o ICNF participa em todas as comissões municipais de defesa da floresta contra incêndios? A outra tem que ver com o plano de ação do Plano Nacional de Gestão Integrada de Fogos Rurais, que foi anunciado como estando produzido em março deste ano, e houve até o compromisso para consulta pública do mesmo por parte de três ministros em audição durante o debate do Orçamento do Estado, mas que já estamos em maio e não se conhece esse plano de ação, que é parte essencial dessa estratégia nacional. E agora sobre a Mata Nacional de Leiria. Eu assisti a uma apresentação do ICNF, onde constatei que o ICNF estava a construir, na época, um site com a identificação de todos os talhões da mata e com a informação detalhada de cada um desses talhões, dos cortes que foram feitos, da informação dos trabalhos desenvolvidos. Vi o protótipo desse site, mas até hoje esse site nunca foi tornado público, e eu gostava de compreender o que é que, porque na altura foi assim que ele foi anunciado, como uma ferramenta de comunicação que seria de acesso público,
e nunca se veio a concretizar. Questiono-me porquê. Depois, sobre a questão do relatório da Comissão, da Comissão Científica para a Recuperação das Matas Litorais, eu acho que nós temos de nos deixar de produzir equívocos a respeito deste relatório. Este relatório tem um conjunto muito vasto de recomendações, algumas delas até tecnicamente contraditórias, são recomendações de um vasto conjunto de investigadores da área e, portanto, é impossível de que estejam todas a ser implementadas quando algumas delas até são contraditórias. Por outro lado, nós sabemos que elas não estão a ser todas implementadas, ou se estão, são de desconhecidas, e eu posso enumerar alguns exemplos. Por exemplo, ao nível da monitorização da erosão do cordão dunar. Não se conhece o que é que se está a ser feito, nem o planeamento que foi feito, nem quem é que são as pessoas que estão envolvidas nisso. Houve propostas concretas. Da monitorização e controlo de invasoras. Há várias propostas concretas no interior desse relatório, não sabemos quais estão a ser implementadas. A proposta de criação de uma rede de monitorização de habitats terrestres, não sei se está a ser implementada. A questão dos modelos de gestão silvícola para otimizar serviços de ecossistemas múltiplos, não sei quais é que são os serviços de ecossistema que estão a ser priorizados e que modelos de gestão estão verdadeiramente a ser previstos. A existência de uma equipa de facilitação independente, sem ligação ao ICNF, para conduzir um processo participativo. É uma proposta concreta que faz parte dessa coisa, não está a ser implementada. Portanto, não podemos manter um discurso de que houve uma comissão científica que produziu um conjunto de recomendações que estão a ser implementadas, porque nós sabemos que não estão. E eu já recebi vários feedbacks das pessoas que fazem parte dessa comissão, que disseram que nunca mais tiveram resposta sobre as propostas que fizeram e, portanto, acho que seria relevante que essas propostas se concretizassem. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Tem então agora a palavra, em nome do Grupo Parlamentar do Partido Socialista, o Sr. Deputado Santinho Pacheco, que se junta a nós por via digital. Sr. Deputado. Muito bom dia, Sr. Presidente. Respeitos, os meus cumprimentos para todos os colegas. Não temos imagem. Mas estamos a ouvi-lo bem. Estou aqui detrás da serra. Continua a não ter? Continua a não ter imagem. Mas temos som, Sr. Deputado. Porque já não é mal. Pode continuar. O que interessa é mal. A voz. Queria então também cumprimentar a equipa do ICNF e o seu presidente e desde já felicitá-lo pela clareza das suas intervenções. Foi extremamente claro para todos nós percebermos do esforço e da dedicação dos funcionários do ICNF à sua causa, ao seu serviço. Quem ler a exposição de motivos que justifica e bem o pedido do Bloco de Esquerda de ouvir no âmbito desta comissão o Sr. Presidente do Instituto de Conservação da Natureza, tem de concluir que se em cada português há sempre um pouco de treinador de bancada, não deixa de ser verdade que também tem muito de especialista de incêndios florestais. São quase como os míscaros. Depois de tanta gente opinar e tirar conclusões, acusar e julgar, o relatório da auditoria do Tribunal de Contas aos planos municipais de defesa da floresta contra incêndios vai para lá das suas competências e emite mesmo opiniões que são tão válidas como quaisquer outras. Dá a ideia que só não podem exercer o seu mandato constitucional é a própria Assembleia da República e os seus deputados da Comissão de Agricultura e Mar. O país tem 97% de floresta privada e só 3% da área florestal é pública. Mas há uma certa inclinação da generalidade das forças políticas, dos médias e da opinião pública em apontar as responsabilidades pela prevenção de incêndios ou pelo combate ao próprio Estado ou, mais especificamente, ao Governo. Tudo o que está mal é culpa da administração pública. Até parece que os tais 97% da floresta não têm dono, não têm proprietário. O CNF é muitas vezes acusado de nem as matas nacionais manter cuidadas. Mesmo assim, ainda se exige suplementarmente que mantenha cuidadas as áreas florestais privadas. E já agora, planos municipais de defesa da floresta contra incêndio, qual é a responsabilidade do ICNF por não estarem em vigor?
O Bloco de Esquerda quer compreender as dificuldades reais do ICNF e nós acompanhamos a sua questão. Precisamos de um ICNF ativo e capaz e queremos e podemos ajudar a que o consiga com mais meios designadamente humanos. Como é possível conciliar o alargamento da área pública florestal quando os resultados, até o momento, são o que são na gestão direta de uma área de 3% da floresta nacional? Que papel para a floresta de Gal no futuro nessa estratégia? Há ou não partilha de informações designadamente ao nível do Observatório Técnico Independente? O Observatório Técnico Independente, na minha opinião pessoal, ultrapassa muitas vezes os próprios deputados e depois faz-se de vítima. Muitas vezes os deputados sabem mais e antes pelos jornais do que diretamente por esse observatório. Eu queria lembrar ao observatório que nasceu para ajudar e não para complicar. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Não conseguimos vê-lo, mas presumo pelo seu tom de voz que se encontra bem de saúde. Muito obrigado, Sr. Deputado. Tem então agora a palavra, em nome do grupo parlamentar do PCP, o Sr. Deputado João Dias. Muito obrigado, Sr. Presidente. Agradecer os esclarecimentos que foram prestados ao Sr. Presidente do ICNF, embora do PCP questionou aqui várias medidas, várias áreas e não tivemos resposta. Nomeadamente, reitero a questão que também já aqui não é em bis, é em tris, porque o PSD também veio aqui, agora aqui reforçar as medidas que têm a ver com o plano de fogo controlado. Seria muito importante que nos dissesse aqui, nomeadamente, de todas as áreas que são já de potencial e aquelas que são de prioridade, o que é que já foi feito, o que é que este ano está calendarizado, plano e meios e recursos. Naturalmente também gostaríamos de ouvir respostas relativamente à questão da fitossanidade, que para nós parece-nos fundamental e principalmente para os proprietários florestais seria decisivo, nomeadamente os pequenos e médios proprietários que precisam de apoio nestas pragas que são difíceis de combater, assim como também gostaríamos de ouvir mais alguns esclarecimentos relativamente às questões dos recursos humanos. De facto, o ICNF pode ter a certeza que da parte do PCP terá aqui um aliado em termos de lutar para que o ICNF seja dotado. Aliás, nós temos sido nesta casa e junto do Governo uma força que tem manifestado pressão para que possa ser dotado o ICNF de recursos humanos suficientes e meios técnicos. Agora também lhe dizemos uma coisa que é muito clara, e sempre o dissemos, quando se juntou aquilo que é a conservação da natureza com aquilo que é a produção florestal e a floresta, isto veio a trazer aqui algumas dificuldades. E aliás, agora com a estrutura orgânica do Governo, portanto o caminho estava criado para que o agroflorestal neste momento tivesse dificuldades sérias. Até já agora queria-lhe colocar a apreciação que é feita, nomeadamente quando nós ainda há poucas semanas colocámos ao Sr. Secretário de Estado da Agricultura pedidos de esclarecimento e que medidas é que estão a ser tomadas, nomeadamente nas questões dos javalis, veja bem que a resposta que nos foi dada foi a questão do aumento descontrolado da população de javalis, que com problemas graves para aquilo que é a produção agrícola, onde essas populações estão completamente descontroladas, aquilo que nos foi dito é que não é da responsabilidade do Ministério da Agricultura, como se os agricultores e as consequências que estão a ter não tivesse a responsabilidade do Ministério da Agricultura. Portanto, esta visão do agroflorestal de uma forma desintegrada é muito complexa. Mas há aqui uma pergunta que tenho que fazer relativamente aos recursos humanos, que é qual é o número de trabalhadores que é necessário, Sr. Presidente? E qual é o plano? Porque estamos a falar aqui de 435 que está no orçamento do Estado, mas se nós olharmos de 2018 para 2020, aumentámos 48 trabalhadores no mapa de pessoal. Ora, isto é manifestamente, se continuarmos a este ritmo, nem vamos conseguir ter estes 435, vamos sempre falhando aquilo que é as previsões do orçamento do Estado. Relativamente ao problema da mata de Leiria, vou terminar com três questões muito, muito rápidas. Nós não estamos aqui a exigir que resolva em 2-3 anos aquilo que é naturalmente uma evolução natural de crescimento de décadas e décadas e décadas, que era o Pinhal de Leiria. Aquilo que estamos é que seja criado um plano consistente e por isso são necessários meios para que esta mata tenha recursos suficientes. Mas há, a nível da floresta portuguesa, duas questões. Uma que tem a ver com o problema das infestantes.
qual é o plano de ataque para as infestantes? Falo da acácia, falo do próprio eucalipto e dos fogos e dos territórios onde foram atingidos pelos incêndios. É que agora, remover 3 anos depois, este eucalipto custa milhares de euros. E quem é que tem capacidade económica para poder limpar os terrenos destas infestantes? E outra, termino, Sr. Presidente, com esta questão que tem a ver com a área de eucalipto a nível nacional. O Inventário Florestal Nacional diz-nos que está estabilizada, que há uma certa estabilização da área de eucalipto. O que nós vemos quando percorremos o país é milhares e milhares e milhares de hectares de eucalipto. Qual é, como é que se explica esta discrepância entre aquilo que nós observamos e aquilo que depois... Será que o Inventário Nacional Florestal já vem desatualizado novamente? Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado. E agora temos a inscrição do Sr. Deputado do Grupo Parlamentar do PSD, o Sr. Deputado Carlos Reis, que não consegue entrar em direto. Nós temos. Então passamos para concluir a última inscrição, o Sr. Deputado João Castro, do Grupo Parlamentar do Partido Socialista. O Sr. Deputado tem a palavra. Sr. Presidente, só aqui um momento. Nós estamos a vê-lo, Sr. Deputado. Não sei, tem sido um problema do Partido Socialista que não se deixa ver, só se ouve. Presumo que já esteja a ver agora. Muito obrigado, já estamos a ver. Muito bem, Senhor Presidente, senhores deputados, a minha intervenção tinha um pouco a ver com eventuais dificuldades que poderíamos ter aqui no acesso aos trabalhos. De qualquer forma, muito brevemente, muitas das questões que gostaria de abordar já foram aqui focadas e bem, mas usarei a palavra só para duas notas, depois de cumprimentar o Sr. Presidente do SNF, e portanto era referir que sobre esta audição e o requerimento que a despolitou, parece-me que ela está clara, está perfeitamente esclarecido e com os pontos devidamente abordados. Sobre o plano de gestão integrada de fogos rurais, será apresentado amanhã na Assembleia da República, portanto penso que essa questão ou questões daí decorrentes, talvez amanhã seja o dia mais indicado, também numa reunião da Comissão de Agricultura e Mar. Sobre a questão da ausência de informação ao Observatório Técnico Independente, Sr. Presidente do ICNF já esclareceu, portanto há disponibilidade para os circuitos serem acionados, até estranhamos que o Observatório Técnico Independente tenha publicamente esse tipo de comentários e esse tipo de observações quando está a ter contactos com um organismo, portanto é algo que teremos que certamente esclarecer, porque não é agradável e não é agradável à Assembleia da República estar a despoletar audições quando se verifica a falta de cuidado no relacionamento entre organismos, concretamente um organismo que sai do contexto da Assembleia da República, como o Observatório Técnico Independente e o Instituto e o ICNF. Sobre os planos municipais de combate e defesa contra incêndios, todos sabemos bem a situação em que nos encontrávamos em 2017, 2015, 2016, 2017, já foi aqui falado na Comissão de Agricultura e Mar em anos anteriores, inúmeras vezes, era uma situação muito difícil e preocupante. Espero que ninguém ache que a eficácia desses planos deva ser avaliada pelos relatórios do Tribunal de Contas, isso sim seria uma burocracia. Parece-me que o Tribunal de Contas poderá ter aqui um desempenho e uma ação interessante na análise daquilo que é o funcionamento dos vários organismos e a afetação que faz dos recursos, nomeadamente financeiros, aos diferentes projetos dos vários organismos, mas a eficácia dos planos municipais de combate contra incêndios, no meio de tantos especialistas que há no nosso país, parece-me que o Tribunal de Contas não será talvez a entidade mais indicada para nos basearmos na análise desses mesmos documentos. Isso sim seria uma burocracia completamente desnecessária. Tem que concluir. Termino dizendo que muitas das outras questões para o qual desviou esta audição poderão certamente hoje ser abordadas na audição regimental que teremos ao Sr. Ministro do Ambiente e Ação Climática, que será esta tarde também em audição da Comissão de Agricultura e Mar, ou amanhã na apresentação
do plano de gestão de fogos rurais. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado. Peço novamente aos serviços, conseguimos ainda dar a palavra ao Sr. Deputado Carlos Reis, se não conseguimos por dificuldades técnicas, o que lamento. Está assim concluída por parte dos grupos parlamentares esta segunda e última ronda. Irei dar novamente a palavra ao Sr. Presidente do ICNF para responder às questões colocadas pelos seus deputados e, posto isto, daremos por finda esta audição a requerimento do Bloco de Esquerda. Por isso, o Sr. Presidente tem a palavra para esta última ronda. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Srs. Deputados. Eu, se calhar, vou começar já, é mais fácil começar já pelo fim. Eu, de facto, não tive a oportunidade, na primeira ronda, de responder a tudo, não é? E portanto, mas vou dar nota já em relação às questões do fogo controlado, que é uma questão relevante. Já em 2020 foram realizados 859 hectares de ações de gestão de combustível com recurso a fogo controlado. No acumulado de 2018 a 2020 foram realizados mais de 5 mil hectares de gestão de combustível com recurso a fogo controlado. Mais precisamente, 5.113 hectares. Eu gostava de dizer, a este propósito, que o ICNF tem a funcionar uma plataforma de queimas e queimadas. Como sabem os senhores deputados, é muito relevante a quantidade de incêndios que se geram, têm ignição nas queimas de sobrantes ou nas queimadas extensivas que são realizadas para gestão de combustível no mundo rural. Como sabemos, alguns dos seus deputados já deram aqui essa nota, nós vivemos num ecossistema do fogo e o nosso mundo rural, a mensagem de Portugal sem fogos depende de nós, é uma mensagem que não é rural, é uma mensagem urbana. Porque a população do mundo rural não quer viver sem o fogo, porque o fogo é um instrumento. E, portanto, a mensagem, nós não subscrevemos, eu pessoalmente não subscrevo a mensagem de Portugal sem fogos não depende de nós. Eu não quero um Portugal sem fogos. Eu quero um Portugal com fogo controlado. E o ICNF tem a funcionar uma plataforma de queimas e queimadas, para o registro de queimas e queimadas. Tem a adesão de 265 concelhos do continente. E para os seus deputados terem ideia, foram registadas no ano de 2019, nesta plataforma, 545.998 ações. E em 2020, até 15 de Abril, já tinham sido registadas nesta plataforma 527.757 ações. Estão a registar-se muito mais, ou seja, a população está objetivamente a aderir a este mecanismo, que é um mecanismo muito importante, porque permite saber, primeiro permite que essas queimas e queimadas aconteçam nos períodos em que elas têm condições para acontecer e que possa haver informação designadamente em termos de localização de onde elas vão ocorrer. E com isto, trazemos para um sistema regulado uma prática que é uma prática do mundo rural e que deve ser adequadamente desenvolvida. E, portanto, eu queria dar esta nota que, de facto, tem havido uma adesão muito significativa a um mecanismo novo do ICNF para a gestão das queimas e queimadas. E com isto, eu quis ligar isto naturalmente às questões do fogo controlado, porque se é verdade que é importante a gestão feita pelas equipas do ICNF de fogo controlado e pelos técnicos credenciados do fogo controlado, também é muito importante que o mundo rural tenha a possibilidade de trazer para aquilo que nós consideramos que é a forma de gestão adequada, uma prática que é uma prática milenar de gestão de combustível. Gestão de combustível, de reposição dos nutrientes para o pastoreio, para a caça, para uma série de outras práticas, que são práticas importantes para o equilíbrio do mundo rural,
e que nós temos que apoiar. E eu aqui ligo esta questão do equilíbrio do mundo rural com a questão dos javalis. O ICNF tem a correr um estudo com a Universidade de Aveiro para identificar a situação atual da população de javali. E nós esperamos vir a ter resultados desse estudo, não só tendo em vista as questões relacionadas com a peste suína africana, que, como se sabe, é uma questão muito relevante do ponto de vista nacional, mas também, naturalmente, tendo em atenção aquilo que nós sabemos hoje que acontece, que são os impactos negativos e significativos que o javali tem em muitas explorações agrícolas. Que, deixem-me dizer-vos, esse impacto não ocorre também só porque há mais javali. Ele também ocorre porque há mais abandono do mundo rural. Porque os senhores deputados certamente conhecem, na Comissão de Agricultura, mal seria que não for assim, a dinâmica do mundo rural, e, portanto, sabem que sempre houve, com um interregno em que houve, de facto, uma baixa muito significativa do número de indivíduos da espécie, sempre houve javali no mundo rural. E os agricultores sempre se souberam defender dos javalis. E o problema... E a verdade é que nós hoje, temos também um dos problemas do abandono do mundo rural, também é esse. Também é passar a haver a ocupação por espécies que não têm predador, como sabem. Estamos a falar de predadores de topo. Não há a competição. E, portanto, eles desenvolver-se-ão muitas vezes para além daquilo que é... Pronto. E, portanto, o que nós estamos a fazer, nós temos estado a trabalhar com as organizações do setor da caça de primeiro nível, autorizando correções extraordinárias, inclusivamente em período de emergência. Ainda assim, autorizámos para esse fim em concreto, expressámos o nosso entendimento de que era equiparada a uma atividade profissional a correção extraordinária, porque faz parte de uma medida de gestão. Faz parte de uma medida de gestão das zonas de caça, que é relevante e que tem também o objetivo não só da proteção da peste suína africana, como também a proteção dos bens e das propriedades dos agricultores, e, portanto, expressámos esse entendimento. E, portanto, é muito relevante esta questão. E estamos a trabalhar com as organizações do setor da caça, de primeiro nível, nessa matéria, para prevenir essa questão. Depois... estamos a intervir nas áreas ardidas. Publicámos na sexta-feira passada publicámos um concurso para o primeiro estudo para as áreas de Sertã, Vila de Rei, Mação, Oleiros e Proença Nova, que, como sabem, são áreas do Pinhal Interior, que são áreas críticas, são áreas que foram fortemente fustigadas, foram percorridas por grandes incêndios, e publicámos na passada sexta-feira um concurso para a realização de um estudo para um plano integrado de gestão da paisagem naquele território. E vamos, com base nesse estudo, propor medidas que, assentes naquilo que é o trabalho que está a ser feito também por outras entidades, designadamente pela AGIF, na proposta de um conjunto de iniciativas legislativas, designadamente o arrendamento coercivo, a possibilidade de integrar territórios privados em estratégias de gestão da paisagem que protejam a paisagem como um todo. Que não possamos ter pessoas que, por uma razão qualquer que não lhe seja atendível, impeçam a implementação de determinadas medidas para esse objetivo. O Plano Nacional de Gestão Integrada de Fogos Rurais, como sabem, é uma responsabilidade da AGIF. Penso que já terá sido aqui dito que vai ser apresentado em breve. Há um contributo do ICNF, que é um contributo enquadrado naquilo que é a nossa responsabilidade. Penso que a AGIF dará uma resposta mais clara sobre esta matéria. Eu penso que estamos convictos, não me compete a mim responder sobre isso, mas estamos convictos que isso acontece sobretudo por causa do Covid, porque o plano estaria pronto e, portanto, não me parece que tenha havido alguma reserva para o fazer. Se me perguntarem se faz sentido, se o ICNF tiver que se pronunciar sobre se faz sentido fazer neste momento, face à circunstância em que estamos, grandes alterações no sistema, eu diria que não faz sentido. Até porque nós vamos entrar numa época mais complicada do ponto de vista da gestão e, portanto, penso que estaremos a falar de decisões que terão consequências nos anos seguintes e não especificamente em relação a este ano. Sobre recursos,
Sr. Deputado, nós naturalmente agradecemos. Nós estamos a fazer um trabalho com... Nós contratámos uma consultora externa especializada em organização, que o trabalho que está a fazer com o ICNF é ajudar-nos a fazer a descrição e análise funcional de todas as atribuições e competências que o ICNF tem, fixadas na lei. Os seus deputados ficariam surpreendidos com a panóplia, com a diversidade de atribuições e competências que estão cometidas ao ICNF e com o volume. Com base nisso, faremos a identificação das obrigações e dos recursos disponíveis e daqueles que nós prevemos que sejam necessários para cumprir as obrigações legais que nos estão cometidas. Como sabem, também está previsto na lei que ao longo deste ano, não sabemos ainda quando, que uma componente dos recursos da Agência para a Gestão Integrada dos Fogos Rurais passem para o ICNF, ela deverá acontecer no limite até 2021, ou seja, durante o ano de 2020. Penso que isso estará para breve, essa transferência, e essa transferência naturalmente criará no ICNF uma capacidade adicional de intervenção no âmbito do sistema de gestão integrada de fogos rurais, no cumprimento daquilo que são as atribuições e competências que estão cometidas ao ICNF nessa matéria. O Sr. Deputado Ricardo Vicente fez referência a um site com informação. Na verdade, não era propriamente um site, era um sistema de informação. A designação correta é um sistema de informação que não foi criado para ser disponibilizado ao público, ele foi criado para fazer a gestão das ações, mas que nós podemos pensar numa forma de disponibilizar ao público. Nós podemos disponibilizá-lo aos senhores deputados, à Câmara, ao Observatório, às entidades interessadas. Ele não tem um objetivo de comunicação, tem sobretudo um objetivo de gestão, assim como nós também criámos um sistema de gestão de informação para a implementação das faixas de interrupção de combustível na rede primária, onde acompanhamos todos os troços, onde temos fotografias, sabemos em permanência qual é a localização exata georreferenciada das ações que estão a ser desenvolvidas, até porque, como percebem, isso é muito importante para nós conseguirmos depois saber o que é que já foi limpo, o que é que não foi limpo, o que é que está executado, o que é que falta executar. Mas podemos, naturalmente, avaliar a possibilidade de disponibilizar alguma dessa informação. Depois, há naturalmente questões que estão no relatório da Comissão que extravasam algumas delas a responsabilidade do ICNF, designadamente a monitorização até da erosão do cordão dunar, que está a ser feita, como provavelmente saberão, em articulação com a Agência Portuguesa do Ambiente. Há outras que estão a ser feitas pelo ICNF, e eu aqui ligo à pergunta que fizeram sobre a fitossanidade. De facto, nós temos um sistema a funcionar de monitorização das questões da fitossanidade. Há novos desafios que se colocam, que não têm apenas a ver com o nemátodo ou com a processionária, têm a ver com a xilela, têm a ver com outro tipo de pressões que estão a incidir sobre a floresta portuguesa, designadamente sobre as nossas espécies, e esses desafios ligam-se muito intimamente com aquilo que tem acontecido em termos de alterações climáticas. E, portanto, nós estamos a fazer internamente um trabalho com o grupo de desertificação para acompanhar a ligação entre aquilo que tem sido os registros que temos tido em termos de comportamento e o resultado da rede de monitorização em termos de fitossanidade e aquilo que é o trabalho que está a ser feito em relação no âmbito do grupo de combate à desertificação, da Comissão Nacional de Combate à Desertificação. Depois, é verdade que nós estamos a fazer imenso trabalho na área pública, também estamos a fazer algum trabalho na área privada, designadamente na instalação das faixas de interrupção de combustível. O trabalho que está a ser feito nas áreas ardidas, e que muitas delas são privadas, aquilo que se pretende, começando por aqueles conselhos de que dei nota e depois avançando para uma área mais extensa, é criar unidades de gestão da paisagem, ter ferramentas para criar unidades de gestão da paisagem com objetivos claros, com financiamento multifundos, quer do Fundo Florestal Permanente, quer do PDR, quer do Fundo Ambiental, que tenha as duas componentes, que tenha a componente
da criação dos mosaicos em faixas, em parcelas de gestão de combustível, mas que tem, e portanto que tenha, por exemplo, plantações de medronheiro ou outras espécies que, folhosas, outras espécies que sejam adequadas para conter a progressão do fogo, mas também que permitam pagar ao longo do tempo e integrar aqui um mecanismo de financiamento no âmbito dos serviços dos ecossistemas, criando algum retorno, que nunca será um retorno a curto prazo, mas criando algum retorno para os proprietários que tenham essas aparentes perdas de rendimento, possam ser compensados, integrando no sistema territórios com maior resiliência e maior capacidade de reação ao fogo. E, portanto, não sei se será uma limpeza de corte raso, se será uma manutenção dos povoamentos com limpeza ou com apenas manter cobertos arbustivos. Como sabem, existe uma rede de milhares de quilómetros pelo país de faixas, quer de rede primária, quer de rede secundária. Elas não são todas iguais, não têm todas nem a mesma extensão, nem a mesma largura, nem a mesma tipologia em função dos territórios onde estamos, porque não é igual fazer uma faixa de rede de faixa de interrupção de combustível em rede primária no Algarve, ou no Pinhal Interior, ou no Gerês, e, portanto, há de facto diferenças, diferentes abordagens. E aquilo que nós temos tentado e que também estamos a fazer no caso do Pinhal do Rei, para dar resposta também ao Sr. Deputado Ricardo Vicente, sim, estamos a integrar novas abordagens orientadas para as espécies e para os habitats. Estamos a integrar novas abordagens orientadas para as espécies e para os habitats, não apenas numa perspectiva da produção florestal, da valorização das árvores e depois da exploração florestal, mas numa perspectiva de criação de áreas de paisagem florestal biodiversas com capacidade de ter uma maior resiliência, de maneira a que quem alguma vez avalie o nosso trabalho no futuro, que não será no futuro próximo, possa dizer que aprendemos alguma coisa com os erros e que, portanto, mudámos a paisagem do Pinhal do Rei, mas que não acabámos com a floresta, criámos uma floresta mais resiliente ao fogo. E é esse, sobretudo, o objetivo com que nós estamos comprometidos. Eu peço desculpa do tempo. Muito obrigado. Agradeço a presença, Sr. Presidente. Muito obrigado. Para informar os Srs. Deputados, fica assim concluída esta audição o Conselho Diretivo do ICNF, do Instituto de Conservação da Natureza, e agradeço a presença de todo o Conselho Diretivo. Sr. Presidente, muito obrigado. Srs. Deputados, muito obrigado. Informo os Srs. Deputados que reuniremos para a audição regimental ao Sr. Ministro do Ambiente e da Ação Climática, ainda hoje, às 15 horas, nesta mesma sala. Boa tarde e bom almoço a todos. Muito obrigado.